Você já se perguntou ou já ouviu essa pergunta? O que eu posso fazer para estar mais próximo de Deus? A resposta não é difícil, mas pode ser muito complexa para quem vive distante do Criador. Mas para você, para mim, e para quem deseja estar sempre com Deus, ali do seu lado, na caminhada, a resposta que eu posso passar para mim, espero que é a mesma que você tenha, em primeiro lugar, é ter fé. Sem fé, é impossível que agrademos a Deus. Sem fé, as coisas simplesmente não acontecem. Vamos recordar aqui só o resumo, as passagens. Quando o Senhor Jesus curou Bartimeu, o que ele disse para ele? A tua fé te salvou. Quando curou a mulher que tinha o fluxo de sangue, também referiu-se à fé que ela tinha. Quando curou a filha daquela mulher cananeia, ele disse para ela bem claro que a fé dela tinha feito o efeito. Ele nunca tinha visto naquele tempo uma pessoa com tanta fé. Então, é importante que a gente tenha fé. Quem tem fé está mais próximo de Deus. E vai perceber também que Deus está sempre juntinho de nós. Nós nos distanciamos, mas Deus não se distancia. Ah, mas se Deus está pertinho de mim, por que eu não o sinto? Porque você não tem fé. Mesmo na fraqueza, tendo fé, a gente sente o Senhor do nosso lado. E por essa fé, Ele nos fortalece. Ele nos restaura, ele nos revigora, ele nos deixa instruídos e preparados novamente para a batalha. Então, sem fé, não tem obra. Sem fé, nada acontece. Mas com fé, montanhas são movidas dos seus lugares. E são colocadas em outro. Com fé, lançamos a amoreira na água, lá ela cria raiz e lá ela produz também. Quem tem fé tem autoridade para mudar a sua vida e assim estar bem próximo de Deus. Outra coisa ligada à fé, que nos aproxima grandiosamente de Deus, é a oração. Mas por que eu oro, eu busco, todos os dias eu amanheço, agradeço, oro na hora do almoço, agradeço pela refeição, pelo café da tarde, pelo jantar. Quando vou dormir, também faço a minha oração. Ela é tão pequena, mas é uma oração. Aí é que está o segredo. Deus ouve as pequenas orações. Mas Ele quer ouvir de nós uma oração diferente. Aquela que faz tremer o seu trono, como fez Ana lá dentro do templo. Orou de uma forma tão virtuosa que o sacerdote Eli a teve por embriagada. Quando ela se levantou, ele foi repreendê-la. Ele nunca tinha visto alguma coisa semelhante àquela. Alguém orar daquele jeito lá dentro do templo, a teve por embriagada e foi repreendê-la. Ela disse: "Não me repreenda, meu senhor. Eu não sou filha de Belial, eu sirvo a Deus. Estava conversando com o meu senhor, falando com ele sobre as minhas amarguras, sobre as minhas dores, sobre o que eu estou passando. Enfim,
Ana fez uma oração especial e ela foi ouvida. Foi através da oração que Daniel recebeu a sua vitória lá na Babilônia, quando ele, o povo de Deus, foi levado cativo pelo rei Nabucodonosor. 3 vezes por dia ele orava lá para a banda de Jerusalém, a sua janela estava virada, onde estava o templo. Ele não podia estar no templo fisicamente, mas espiritualmente estava lá, orando, levando a sua oferta. E quando por inveja foi lançado na cova dos leões, o Senhor o justificou. O Senhor fez a obra que todo mundo conhece. Os leões famintos não abriram a sua boca. Deus, pela oração de Daniel, o livrou, o guardou, enviou os seus anjos para estarem com ele. E ele não foi morto, mas sim os seus acusadores. Há muitos exemplos de orações de pessoas que alcançaram a grande obra pela oração. O próprio Senhor Jesus, sendo o Filho de Deus, orava e orava muito. Nós sabemos disso. Estava sempre em comunhão com o Pai. E olha que ele também é Deus. Mas quando estava aqui na terra, vestindo um corpo, uma natureza terrena, ele viu a necessidade e ele orou e deixou a oração como exemplo. As que ele fazia e também a oração do Pai Nosso. Eu creio que quando você estiver sem palavras, ore pelo menos a oração do Pai Nosso com fé e você vai ver que efeito ela fará em sua vida. Enfim, fé e oração nos aproximam de Deus, uma coisa ligada à outra. O que eu digo para você, meu irmão? O que eu digo para você, minha irmã? Saia dessa oraçãozinha café com leite. Eu te agradeço, eu te peço, aquele básico. Se você quer ver a obra de Deus na sua vida, coisas diferentes acontecerem, o inferno tremendo debaixo dos seus pés, você tem que conversar com Deus de uma forma diferente, de uma forma mais efetiva. Você precisa se imaginar sentado em uma cadeira e Deus sentado em outra, os dois frente a frente, um olhando no olho do outro, os olhos dele brilhando para você, os seus olhos brilhando para ele. É preciso você acreditar que ele é um pai amoroso e que ele tem todo o tempo do mundo para te ouvir e ele quer te ouvir. Então lança agora aos céus suas súplicas, seus clamores, faz as suas orações, converse com Deus. Derrame a sua alma na presença dele. Fala para ele como está a sua vida, embora ele já saiba. Fale dos seus planos. Fale dos seus sonhos. Fale dos seus projetos. Fala como você está se sentindo por causa daquela derrota, daquela queda que você teve. Ele vai te falar como você se levantará, se reerguerá. E estará preparado para um novo combate e assim para a sua vitória. A oração, meus irmãos, pela fé, é ela que nos aproxima de Deus. É ela que nos deixa juntinho de nosso Criador. E é por ela que você terá a sua vitória. Ore com fé. E os montes sairão do lugar. Ore com fé e os mares se abrirão diante dos seus olhos. Ore com fé. E estradas aparecerão na sua frente e por elas você vai caminhar e ali alcançará o seu objetivo, o seu destino, que é a sua felicidade, fruto da sua vitória, fruto da sua conquista, fruto de cada uma das orações que você fez a Deus. E ele, provando que ouviu e que nunca se esqueceu de você, realizará as obras na tua vida. Não peça oração para os seus irmãos, sim, mas não só faça isso. Ore também, confie na sua oração. E quando alguém pedir oração para você, você vai orar com alegria, porque já terá sentido o efeito da sua oração na sua própria vida,
nas suas causas, nas suas enfermidades, nas suas lutas, nas suas batalhas, enfim, contra tudo que você enfrentou e venceu pela oração, até pelos outros, você vai orar com mais firmeza. E um dia alguém vai chegar para você: te agradeço, meu irmão, te agradeço, minha irmã, meu amigo, por tua oração, também estou em liberdade. Então é esta a mensagem que o Senhor me traz nessa tarde. Quer saber como estar mais pertinho de Deus? Suba a escada da fé pela tua oração. E suba a escada da oração por tua fé. Uma faz parte da outra e você vai alcançar o topo, ou seja, você vai alcançar pelas tuas orações e clamores o trono de Deus. Olha, são poucas as pessoas que conseguem fazer isso verdadeiramente. E você, eu, podemos ser uma delas. Que Deus te abençoe. Que Deus seja contigo. Deus seja louvado.